aprenda a editar seus vídeos se até o mar tava completo em um dia no curso de edição de vídeo com os irmãos Biologa! Especial de Natal do Guardiões da Galáxia, sensacional! Sensacional é o seu cu! Também eu tô com o ele, o Ricardo, ele assistiu, olha, deixa eu já começar sendo bem claro. Guardiões da Galáxia são os filmes que eu mais gosto da Marvel. Ele viu que o Natal antes de mim, eu falei, e aí, vergonha alheia ou da hora? Da hora, cara, da hora, assim... Da hora onde? Calma, Rodrigo, eu acho que você... Aonde que isso é da hora? Lá no Posto Piranga. A proposta que foi da hora! Proposta de arroz! Meu Deus, cara! Tudo você reclama! Ele é chato pra caramba. Lembrando uma coisa, a Disney, como disse um fã, viva o suficiente pra amar seus heróis e mais ainda para se tornarem vilões. Satanás! Está acontecendo isso. O que a Marvel e a Disney fez ali que eu amei na época do Guerra Infinita, eu agora vou vendo meus personagens favoritos indo pro ralo! Esse canal de bosta não ganha patrocínio, por quê? Porque a gente não fica aqui de... Ai, que lindo! Me emocionei nesse especial de Natal! Eu chorei! Chorou! Eu vi ninguém elogiando que se emocionou! Eu me envergonhei! Eu passei vergonha! A minha namorada, que é a maior garotinha, boazinha, fez assim... É esse filme que você me chamou pra ver? Ela falou isso! 40 minutos! 40 minutos de facada no... Olha só, olha, a proposta é fazer um especial de Natal. Aí eu te pergunto. Com humor, é humor. Então aí Guardiões da Galáxia se encaixava perfeitamente nisso. Antigos espíritos do mal. E aí, ali não é, eles não estão fazendo um Guerra Infinita. É um negócio pra ser uma comedinha de Natal. E foi o que eles entregaram. Eu te pergunto. Que fazer um especial de Natal de Heróis da Marvel? Por quê? Não interessa pra você, palhaço. Isso, mano, é quadrinho, não é só coisa triste. Tem alegria nos quadrinhos. Alegria é minha Ela tá lá arrebentando a gorda. Que demais. Entenda uma coisa. Não tem coisas que não são necessárias. Não precisa fazer um filme especial com super-herói. Faz da banana de pijama! Os cabetins de pijamas descendo a cacetada. Não, pega a banana na tua boca! Ai, que delícia! Aí você pensa... Vamos explicar! Chato pra caralho! Antes dessa bosta desse filme, já teve Gavião Arqueiro de Natal. Não vamos esquecer. Não, mas lá tem uma série especial de Natal já. Se passava na época do Natal. Esse então foi... é o quê? É Páscoa, não, então? Não, se passava naquela época. Por isso é um pouco daquela temática. Agora, esse foi focado nisso. Pra quem não assistiu... Não assiste. Pra quem não assistiu, não assiste. Eu vou explicar. Preserve o seu cérebro. Não, o Peter tá chateadão lá por causa que a Gamora, né, cara? Não. É isso. É, né? Ela não ia dele lá. A mulher dele sumiu, dele sumiu. Morreu. Morreu, aí veio a outra lá com aquela borda toda maluca lá. Tá separado. Então, os caras descobriram que também nessa época ele fica meio chateadão porque o Natal dele foi traumático quando ele foi abduzido pelo Azulzinho. E foda. Também. Esse problema foda. Começa com uma animação meio que... Tá... Nossa. Quem é o cara? Mais chato do mundo, velho! Não, meu, é um estilo antigo. É um estilo de especiais de Natal antigo. Você não captou, Rodrigo, não que você gostou, não. Da hora, da hora. Tá da hora, não. Tá da hora, não. Começa com aquilo. Aí, pra abrir, como é um especial de Natal, já abre com uma banda alienígena tocando uma música. Tá vendo? Isso aí que é triste, é o James Gunn, cara. Ele tá finalizando o terceiro filme e falou que isso aqui seria uma ponte
vai explicar algumas coisas como os Guardiões da Galáxia. Eu tô falando! Já explica que os Guardiões da Galáxia compraram lugar nenhum. O cachorro alienígena babaca que fala tá com eles. E tem mais um monte de babaca vivendo com eles. E aí James Gunn, que é um ótimo diretor e roteirista, faz mais uma coisa que aconteceu no Thor. Erra a mão! Não sai errou, do velho! Não errou, Rodrigo! É especial de Natal! Especial de Natal da Hannah Montana. Começa com uma banda alienígena cantando música de Natal com o Peter. Jesus Cristo! Pra que música tocando alienígena? Porque o bagulho é especial de Natal! É claro! Por isso que é uma bosta! Porque não conseguiu sair do tradicional, ele continua fazendo a mesma bosta que acontece com o Hannah Montana de Natal. Uma banda alienígena tocando guitarra e batera, uma música e os créditos iniciais. Direção de James Gunn, atores convidados, Titi, Dedé, Mussum, Zacarias. Mano, que vergonha! Aí o Drax e a Mina resolvem que ele precisa dar um presente pra ele. E por quê? Aí ficam pensando, e como é escrito no trailer, eles resolvem dar o Kevin Bacon pra ele. Que é, lembre-se, a melhor piada já tá no trailer. É. Aquela cena de chamar o Kevin Bacon, ele se assustando, tipo, esquecendo de mim, é uma cena engraçada. Ali acabou! Kevin Bacon, you're coming with us as a Christmas present. Na Terra eles têm que descobrir onde é a casa do Kevin Bacon, eles vão pra Hollywood. Aí como eles ficam, são bobão lá, eles ficam procurando pelas ruas à toa, eles acabam entrando no bar. Não sou bobão. Eu tenho um probleminha. Quando eles vão pra Terra, eles viram crianças de 5 anos. Pessoas que defendem a galáxia são completos idiotas. Mas esses dois são os mais idiotas da turma mesmo. Aí eles vão pra balada. Pra balada. Aí Chacara tem cenas de closes dos Drax e a Lazareta de Antena tomando os golos com a galera e curtindo uma noite. Da hora. Foi... Aí, da hora? Muito engraçado, todo mundo num bar, meu. O menino Xaveco Drax. Quem Xaveco Drax? O menino, lá no bar. Que demais. Aí foi engraçado essa parte. Transforme esta forma decadente. Você gostou dessa bosta? A Disney tá te pagando? Eu queria ter assistido de novo. Aí eles conseguem pegar o Kevin Bacon e leva ele meio que forçado pro poder da mente da menina lá, da alienígena lá. Toda essa sequência do Kevin Bacon não tem graça. Não tem graça. Ô, Rodrigo, eu acho que o seu coraçãozinho tá muito... Tá meu muito... coração não. Isso se chama... Excesso de filmes e séries. A Disney está pecando pelo excesso. E daqui pra frente teremos trilhões de Páscoa, Natal, Dia de Orar das Crianças, dos Guardiões. Imagina a quantidade de merda. Vai ter vai ter Thanos de Natal. A cachaça já se apoderou de ti. Vai ter isso, Capitão América no passado de Natal. Vai ter Hulk de Natal. Minhas bolas do saco de Natal. Peraí, velho. Epa! Aí eles conseguem levar o Kevin Bacon lá. Pra onde? Lá pra lugar nenhum, no lugar onde o Peter tá. Em outra galáxia. Isso. Aí quando o Peter vê, lógico que ele fala: mano, vocês estão ficando loucos, vocês sequestraram o cara. E manda ela deixar ele normal, porque até então ele tá hipnotizado. Quando ele vê, ele se assusta, tal. E aí o cara espera em desculpa e o Kevin Bacon resolve que vai voltar pra casa. Aí ele fala: não pode ir, que ninguém vai ficar segurando você aqui não. Aí o Kevin Bacon tem um momento de... Emoção, porque é uma série. Qual que é a proposta? Se é um especial de Natal, vamos emocionar a família, porque a Disney... Claro, é a família. A Marvel Disney virou um Nintendo dos filmes. É pra família e pras crianças. Acabou o conteúdo adulto. Agora é pra criança de 5 anos e pro pai de lá ficar assim, ó. Até que é divertido. Aí vamos chorar? Como vamos chorar? Kevin Bacon se sensibiliza com a bosta da vida do Peter Quill. E sabe como que ele resolve o Natal? Do nada ele vira um cantor do Kevin Bacon. Não é um cantor. Ele tem, olha só, aí que tá o detalhe. Na casa do Kevin Bacon já tem um violão lá. Remete que ele também sabe tocar e cantar. Ele é um ator. Ator sabe cantar, tocar.
Então, em um estalo de dedos, Kevin Bacon está com uma banda alienígena e quando você acha que não pode piorar, acaba como toda a bosta de filme de Natal. Ele cantando e tocando, é tipo assim, hoje não é o Gil, tem Kevin Bacon e banda alienígena! Ai, que legal! Todo mundo tocando uma música de Natal e trocando presentes. E tem um momento vergonhoso que todo mundo tem um presente na mão dos bonequinhos deles, fica um close nos presentinhos, como se fosse nesse programa de bolo, vai filmando o close do bolo, e todo mundo assim, quando afasta o outro assim, ó. Nosso amor é lindo. Assim ele tá! Olha pra mim! Ele tá tipo, joga isso fora, você vê mais engraçado! Joga a mão de dar uma bica no bolo! Ele vai assim, ó. Eu gosto que olha pra cá. Olha só, cada um tá ganhou um modelo do que aconteceu no filme. Cada um ganhou um modelo da que de bengala. Podia dar uma que de bengala na mão e fazer assim, ó. Que beleza, cara. Então, aí as revelações são que o Gru, ele tá fortão, ele tá jovem fortão. Groot. Ele tá fortão lá e jovem. Jovem adolescente bolado. Muito bom. Muito bom. E também a revelação mais importante, que essa eu achei que foi uma revelação realmente importante pra toda a série. É spoiler. É spoiler. Ah, se você quiser que o pessoal assista. Mas não é pra ver. Ah, não. Assista que é spoiler. É spoiler. A alienígena de antena, ela se declara irmã do Peter. E quem criou ela também foi o pai dele, que era aquele planeta. E ele disse o quê? E o que ele disse pra que a família inteira fique cagada de emoção? O meu melhor presente foi você. Calma. Uma irmã. Pipo, pipo, pipo. Pum, pipi, pipi, pipo. É lindo. Muito bonito. E aí vem os créditos. E no final, esse filho da puta cana falou, fica depois dos créditos, que vai ser revelador. O que é revelador? A bota do Groot mais de Natal? É. Essa é a revelação? Ele é uma árvore. E você essa achou é louco. Você só achou isso louco. É um pouco. Você riu. Você caramba a mim. Ô, puta vergonha de ser meu irmão, tá? Você riu desse final. Não, é um trocadilho. Você riu? Olha só a cara de você tá com vergonha de você. Isso é o exagero da Disney mais Marvel Unidas. Teremos, já estamos tendo um excesso de séries e filmes desnecessários. E quando ter navegador será pra ser sério, um filme chato. É mais ou menos. E vivemos, na minha opinião, a fase mais vergonhosa da Marvel. E daqui pra frente é ladeira abaixo. Tá, agora então, mas de qualquer jeito, temos que dar uma nota. Certo. Nota zero. Filme que tem que entrar pra lista dos desnecessários. Não precisa fazer um especial de Natal da Marvel, cara. Olha só, pô, segue a Guerra Infinita. Faz um Galactus de virão. Pra que virar coisa de neném? Olha, se o Rodrigo não entendeu a proposta... Eu entendi. Foi um especial de Natal. Por ser um especial de Natal, focado naquilo, família, mostrando esse momento natalino que é pra dar um pouco de alegria com essas pessoas que você não tem. Satanás! Esse coração. Então eu vou dar nota 10. O quê? Você não tá dando nota 10. Você não tá. Fala sua moda. Cara, para de palhaçada, pelo amor de Deus, eu não vou mais gravar nada com você. Desde quando você virou um imbecilóide? Eu não vou dar nota 10, não. Eu vou dar nota 7. Porque eu gostei. Mas ainda acho que seria mais interessante se eles tivessem ido para a proposta daquele clipe inferno, que era muito mais divertido. Eu tenho um probleminha.
você mostrou logo os potos!